cumprindo com o compromisso que eu tenho com vocês de sempre vir aqui, avisá-los, atualizá-los sobre a revisão da vida toda, hoje o meu recado, né, a minha informação é que o STF, né, o Supremo, ele voltou do recesso. Agora em agosto, ele retorna aos julgamentos, né? Então, nós estamos com a expectativa de que esse julgamento da revisão da vida toda vai acontecer em breve. Nós temos informações, nós ouvimos que o ministro Alexandre de Moraes, que era o ministro que a gente estava aguardando o voto, que foi aquele ministro que pediu vistas do processo, né? Que ele já tem até o seu voto pronto. Mas a gente sabe que para que a gente conheça o voto do ministro Alexandre, para que a gente saiba o resultado final da revisão da vida toda, a gente tem que esperar o processo da revisão da vida toda ser pautado novamente, né? O que que é pautado? É quando o presidente coloca o processo novamente em votação. Isso exige um procedimento próprio, tá? Então a gente vai saber com uma certa antecedência quando o processo será pautado, e aí vai ser quando nós teremos conhecimento do voto e provavelmente também do resultado da revisão da vida toda. E o que que eu vim fazer aqui hoje, né? Eu vim primeiro dar essa informação para vocês, que nós temos essa expectativa de que saia rápido, né? Não tem como eu dizer a data ou quando que vai sair, mas a gente tem essa expectativa. E o segundo ponto é que eu queria prepará-los para quem ainda não tem cálculo, para quem ainda não tem o processo da revisão da vida toda. Eu queria preparar vocês para que vocês possam ter os documentos em mãos, caso a revisão da vida toda seja favorável, como nós também temos expectativa de que a gente pode vencer essa batalha, né? Então, se você ainda não fez seu cálculo, se você não sabe se a revisão da vida toda vai ser favorável para você ou não, o que que você pode fazer por enquanto, enquanto não sai o resultado, para poder se adiantar? Porque o que eu vou dizer para vocês aqui é que vai ser uma loucura se isso for favorável. Então, se você já tiver os documentos em mãos, você vai sair na frente naturalmente e o seu procedimento, o seu processo vai ser mais rápido. Por quê? Porque alguns documentos, gente, eles demoram para sair, ou então você tem que buscar, tem que procurar, né? São documentos antigos, muitas vezes, e aí você já pode ir fazendo isso enquanto aguarda. E aí eu faria isso logo, né? Não esperaria muito, justamente por conta do que a gente acredita que não deve demorar para sair. Talvez saia até esse mês, né? O processo pode ser pautado ainda esse mês, não tem como a gente saber. Então, o que que você pode se adiantar, tá? Você pode ir separando os seguintes documentos, que eu vou colocar até aqui na tela, já para ajudar vocês. Que é a carteira de trabalho, o carnê, os carnês de contribuição, caso você tenha feito contribuições por carnê, como autônomo, como empresário. Fichas financeiras. O que é ficha financeira? É quando você tem um trabalho, um emprego, ou trabalhou no serviço público, e aí essa ficha financeira vem a relação de todos os seus salários de um determinado período. E por que que esse documento pode ser importante? Porque alguns salários, principalmente salários mais antigos, né, da década de 70, 80, eles não constam no CNIS. Tá? O CNIS, que é outro documento que você vai precisar. O CNIS é a base de cálculo de um processo. Então, se não está no CNIS, se não está no seu extrato de contribuições do INSS, esse salário não está no mundo, não está no seu patrimônio previdenciário ainda. Então, o que que você precisa fazer? Ter a relação desses salários. Pode ser que tenha na carteira de trabalho, né? Porque na carteira de trabalho tem todas as informações lá do seu vínculo. Quando que começou, quando que terminou, qual era o salário contratado, mas às vezes a carteira de trabalho não tem a atualização daqueles salários, porque normalmente você entra ganhando um salário e no decorrer do tempo você vai tendo outro salário, vai tendo reajustes, aumentos, enfim. E aí, se esses salários não estiverem corretos na carteira e não estiverem atualizados na carteira, é importante que você peça na empresa que você trabalhou ou no regime de público que você trabalhou
essa ficha financeira ou o relatório dos salários, tá? Outro documento que pode substituir as fichas financeiras são os holerites, né? Os contra-cheques desse vínculo, tá? Outro documento que é importantíssimo, que é essencial, na verdade, é o CNIS, né? O CNIS, gente, é um documento relativamente simples de ser retirado. Basta você entrar no site do meu INSS, fazer o seu cadastro, ir lá no extrato de contribuições previdenciárias e fazer o download, né? Baixar o PDF daquele extrato, tá? Esse documento é essencial. Outro documento essencial, que também é simples de ser retirado, é a carta de concessão, que você também retira no site do meu INSS, ou no aplicativo, ou no site, tá? Então, você faz o mesmo cadastro. Se você já é cadastrado, só precisa cadastrar uma vez, não precisa cadastrar para cada documento. Baixe a sua carta de concessão, tá? Outro documento que pode ser muito importante, pode ser até necessário muitas vezes, é o processo administrativo de concessão daquele benefício, né? Então, por exemplo, você tem a carta de concessão, mas a carta de concessão é só o resultado do seu processo de aposentadoria. Existe um processo interno no INSS que se chama processo administrativo, que a gente fala processo administrativo de aposentadoria. Esse processo administrativo você também tem condições de ter acesso no site do meu INSS. Para pedidos de aposentadoria mais recente, dos últimos anos, você consegue baixar ele automaticamente. Você só vai lá nos meus requerimentos, solicitações, vai no processo, né, de aposentadoria, naquela tarefa de aposentadoria e vai numa lupinha que tem lá, tá? Essa lupa, você vai ter acesso ao processo e aí você consegue baixar o processo. Se seu processo já tem mais anos, né, já é mais antigo, o que você precisa fazer? Você precisa entrar com um novo requerimento, preencher lá as informações, as suas informações pessoais, a informação do número do benefício, que esse número do benefício vai estar na carta de concessão. Então, é um pouco mais complexo, demora mais, mas pode ser muito importante porque você já está cortando um caminho, né? Imagina você esperar sair o julgamento, para esperar você ser atendido por algum advogado, algum profissional que vai solicitar esse processo, até que você faz o requerimento, já passou aí um tempão. Então, se você puder fazer isso hoje, eu recomendo, tá? Outra coisa que eu queria falar para vocês, importantíssima. Eu vou deixar um link aqui, do nosso canal, tá? Do Telegram, que eu vou deixar aqui na tela já, que é esse aqui, do Telegram. Por quê? Porque lá no Telegram a gente tem informações mais rápidas. Então, assim que sair qualquer novidade, a gente vai estar informando lá no Telegram. Outra coisa, outro recado, a gente vai criar uma página para que você seja... É para que você se cadastre, que aí nessa página também a gente vai manter em primeira mão essas informações, tá? Se você também quiser seguir a gente, se inscrever aqui no nosso canal, você pode ver que a gente tem aí dezenas de vídeos sobre a revisão da vida toda. Então, fiquem tranquilos, gente, que seja lá qual for o resultado, se for positivo, se for negativo, né? Se demorar mais, se for pautado... Tudo, absolutamente tudo, a gente vai vir aqui e vai falar para vocês com toda a seriedade, né? Com toda a franqueza que a gente sempre fez aqui no canal, tá bom? Então, muito obrigada pela atenção de vocês. Esse era o recado que eu queria dar hoje. E estamos na expectativa. E é isso, espero vocês nos nossos canais de comunicação. Tchau, tchau.